É, o sistema é bruto. Hoje nós já estamos aqui na roça, sabadão. Ó, comprei essas blusinhas aqui com desconto, top. Só porque a marca aqui é patrocínio, fica como patrocínio. Vou mostrar pra vocês aqui a máquina que eu tô pilotando hoje. Hoje nós tá de roçadeira. Já derrubamos um cara de capim ali. Agora eu vou botar o cacete naquele jaú ali, ó. Aí daqui a pouco eu faço outro videozinho mostrando aí como é que ficou. Trouxe o pequeno hoje pra roça, tá aí. Pergunta mais do que tudo, mas tá aí. Pelo menos pede ele pra fazer os trem, faz. Já pegamos outra ferramenta, viu? Você vê como é que a bicha é bruta. Olha a grossura, ó. Pau, foi embora. Esse trem tinha um espinho, ó. Ó, entrou na boca dela aqui e vai embora, ó. Ó, tem hora que você tem que dar dois que ela... Ó. Foi embora, pegou certinho, acabou. E é tronco grosso que a bichinha corta, ó. Vocês verem, ó. Oxe, nem filmei. Aqui, ó, deixa eu cortar um no meio aqui pra vocês verem. Não cortou de botina, senão tava enrolado, hein? Ó, tá vendo? Olha lá, ó. Estralou, caiu, ó. Ó. Oxe. Madeira. Ó o trem tombando. O sistema é bruto, pai. Pegar uma coisinha de mão ali que eu vou cortar no pé aqui logo, ó. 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 Ah, eu falei que ia mostrar pra vocês que eu ia botar o cacete no jaú, lá, ó. Ó o limpão. Foi pro chão. Derrubou-os. Agora nós vamos plantar umas mudas que trouxe aí. E corrigir uns buracos que tá vazando água demais.